gente amiga que nos assiste no canal Triunfo TV Cultural. Estamos aqui na fazenda Tamanduá, visitando uma casa de farinha. Sabemos que nesse período tem várias casas de farinha aqui no município de Quijengue que estão fabricando farinha. A casa de farinha, como todo mundo sabe, é uma casa que fabrica farinha. A farinha é feita da mandioca. Mandioca que é uma das lavouras aqui do nosso município. E quando chega nesse período, estamos no período da pandemia, como vocês estão vendo, eu estou de máscara, mas mesmo assim as pessoas resolveram a fabricar farinha, porque farinha está cara, né? E fazendo por aqui mesmo, aí fica mais fácil, né, para os moradores, os agricultores aqui da região. E já está no período mesmo, né? Na casa de farinha não só faz a farinha, faz também, tira também aquela tapioca para fazer o beiju, tá certo? Farinha, como vocês observam, casa de farinha, que é uma fábrica de fazer farinha. Então estou aqui com o Cláudio, que vai mostrar um pouquinho aqui, dar uma andada aqui na casa de farinha. Tudo bem, Cláudio? Tudo bom. E aí a casa está farinhando esse tô. Ano, muita mandioca? Não é muita não, é muito pouca. Muito pouco? É. Mas dá para tirar quantos sacos de farinha? De 13 a 14 sacos. De 13 a 14 sacos, mas é bom para o agricultor, né? É, com certeza. Dá para... Você faz o quê? Você vende a farinha? Não, é só para o consumo mesmo. Né? É. Elas estão fazendo o que aqui nesse momento? Elas estão rapando a mandioca. Tá tirando? A casca. A casca. Pra depois eu passo ali no motor, no rodeio. A gente vai lá no motor. Então, vamos aqui. Eles estão retirando a casca. Aqui eu estou aqui com a senhora. Qual é o nome da senhora? Helena. Leila? Helena. Helena. A dona Helena mora por aqui mesmo? Eu sou a dona da casa de farinha. A dona da casa de farinha. A minha casa é uma que tem aqui, ali. Quando foi feita essa casa de farinha? Essa casa de farinha, eu nem sei mais quantos anos ela... Eu sei que ela tem um lote de dias já. Eu não sei se foi em 2008 ou foi em 2006, foi por aí. Sei que foi de 2000 para cá. Que ela foi feita, que era a outra lá, né? Então muitas pessoas vêm fazer a fabricação da farinha aqui, né? Aqui não é porque ninguém planta mandioca aqui, quase que ninguém planta. Ela planta ele aqui, nós, o meu marido, o Dazinho, o senhor conhece o Dazinho? Do Luiz Cosmo? Pois, e aí a casa de farinha é dele. E aí, e mais quase ninguém. É só nós mesmo. Então, veio o irmão do Quininho, o Carlito, fazer esse ano aqui. Então a senhora está fazendo tirando aí a casca, né? É. Essa casca não pode ser utilizada para fazer a farinha, né? Não. Fica aqui é assim, ração para bicho. Ração para bicho. Ou como é que diz? O adubo para, né, terra. Essa casquinha que vai ficando aqui. Essa casquinha serve de adubo. Serve de adubo, né? É. Não, eu sou da Lagoa do Fechado. Venho ajudar meu irmão. Ah, sim. E o dono da farinhada é meu irmão, né? Porque na casa de farinha não se paga, se tem... Se ajuda, né? Ajuda. A gente dá um auditório aos outros, que é pra ajudar ele, que ele um sozinho não vai poder rapar sozinho, né? Aí a gente ajunta aquela multidade de mulher e vem pra fazer a raspagem, né? E aí, o senhor, como é que se chama? Apelido é Quininho. Quininho? É, Quininho. Chama Quininho desde quando? Mesmo de pequeno. Desde pequeno, o nome certo é como? Leonardo Soares Costa. Olha que diferença, né? É diferença muito. E aqui é o filho do Cláudio. É. Como é que chama aí? André Luiz. André Luiz, irmão do Arivel, da Cláudia Liso, Cláudia Jane. Isso mesmo. Nós já fizemos aqui bastante, ó. Já tem bastante mandioca. Aqui, ó. Raspada, tirada a casca, mas tem muita também
para ser retirada a casca, né? E aí vai chegar no rebento daqui a pouquinho, logo logo acaba. Quando é retirada essa casca, aí vai para onde aí? Aí a gente passa ali no motor. No motor, vamos pegar no motor? Isso. Mostra lá. Esse ainda é aquele motor pequeno, tradicional, né? É. Então nós temos aqui, a banca não é muito grande, porque eu já conheci bancas maiores, entendeu? Isso, isso. Aqui a pessoa trabalha em pé, não é isso? É, aqui o servador fica aqui. Aqui nós temos um motorzinho. Tem o ajudante que põe a mandioca aqui. Então aqui é o motorzinho, ó, não é você. Tem uma correia que vem até aqui, né, que pega numa polia. E essa parte aqui dentro, aqui, que tritura a mandioca, como é que chama esse negócio aí? É a bola. É a bola. Essa bola tem o quê? Umas serrazinhas, né? É, umas serras. Uhum. Que é pra moer a mandioca. Pra moer a mandioca. E lembrar um dedo. A mandioca, depois de moída, ela vai cair onde? Vai ali para aquele coxo, dali, aí eu ponho no saco. Também ela vai para aquele coxo ali, né? Saco aqui, né? E levo aqui para prensa. Agora, esse processo da prensa é para quê? É para água sair, só ficar massa enxutinha. Aqui é sequinha. No caso aqui é o enxugamento da massa. Isso. Aí demora muito tempo para fazer enxugamento? Uma hora e meia. Hora e meia. Sempre vai apertando aqui nesse parafuso, né? É. E aí a água vai cair no ombro. Cai aqui embaixo, né? Aqui tem uma fossa lá atrás. Essa bacia aqui é para quê? É para parar a água. Para parar a água e depois a água é jogada fora? Senta a joga a água fora e fica a tapioca aí dentro. A tapioca é aquele que faz o quê? O beiju. O beiju, né? É. E faz o beiju, rapaz. E aí, a água que vai lá para fora... Tem uma fossa lá dentro que recebe ela. Tem uma fossa, né? Que lá chamamos de... Aquela água que é onde que? É mão de poeira. É mão de poeira, né? Isso. Essa água serve para alguma coisa? Rapaz, a gente não aqui nunca fez teste, mas ela é um adubo. É um adubo. É. Se um animal beber dessa água, o que acontece? Morre. Morre, né? Porque ela tem uma substância que é venenosa? É, venenosa. É interessante, né? É. Então, aqui a massa é enxuta. Isso. Depois que ela sai aqui da prensa. Daqui eu ponho ela aqui desse coxo. Já vai direto pro coxo? É. Eu não passo ela mais pelo motor, não. Né? Não, não. A gente põe aqui, daqui a gente quebra ela bem miudinho e põe, e passa aqui na peneira. Aí na peneira sobra o que quando é cessada essa massa? Sobra uma crueirinha. A crueira é esse negócio aí. É, isso aqui. Isso não serve mais pra nada não? Depois serve. Faz o quê? Se você moer ele estando sequinho, você faz o cuscuz.
É muito bom. O cuscuz da cruz. Eu já comi isso aí torrado, é gostoso. É, exato. Tem casa de farinha, que eu até uma casa de farinha bem próxima daqui. E eles torram a farinha com tudo. Eu sei. E depois cessam e aí ela fica separada já torradinha, né? É, exato. Muito bom não, mas dá para o cara ir fazendo. É cansativo? É cansativo. E para poder combater o cansaço, o que é que você faz? A gente toma um banho e aí pro fim... Não tem assim, um aperitivo não, cara? Tem não. Tem não? Tem não. É, o cara toma banho, dá uma descansada e outro dia quando pegar, cedo. Ah, você toma um aperitivozinho para dar para animar, né? De vez em quando a gente toma. Então você faz esse trabalho aqui na casa de farinha, na outra casa de farinha lhe convida também? Convida, não é só assim não. E às vezes passa a noite toda, é? Fazendo? Não, só com guia. Com guia, né? Pego de manhã, uma vez 4 horas, vou até 6h30, 7 da noite. Quanto tempo passa para fazer a forragem da farinha aqui no forno? Depende, a fornada é 2 horas e meia, 2 horas, depende do tamanho da fornada. Uma fornada faz quantos pratos de farinha? Sai 15, 13, 10. Um saco de farinha são quantos pratos? Aqui mesmo a gente bota 13 pratos. Então é mais, cada um saco. É mais um saco de farinha por fornada, né? É. Vamos dar uma olhada na manipoeira, que muita gente não sabe o que é manipoeira, né? Que é aquela água que sai lá da prensa, né? Isso. A água que sai da prensa. É pesado, mas a gente consegue. Tá bom assim, já dá pra gente mostrar. Então essa água aqui não serve pra nada, né? É. Fica aí dentro. Pra adubo serve, né? Se consome por ela mesmo. Aí serve pra adubo. É. Agora pra consumo humano. Não, não serve não, pra nada. E é uma água que já cai limpinha sem a tapioca. Isso, sem a tapioca aí. Não é? É. Então vamos lá
ali atrás daquela farinha, ver onde é o local onde coloca a lenha, né? A lenha para tocar fogo no fogo. E tem que ser colocado fogo constantemente, né? É, exato. Com certeza, observe que por trás sempre tem uma comidinha, né? De vez em quando não falta não, a comida... Qual é a carne preferida aqui da casa de farinha? É o porco. É o porco, né? Isso. Aqui é a carne do porco, está sendo preparada ali por Dona Marli, que está aqui, ó. Tudo bem, Dona Marli? Tudo bem, Ademário. E aí, vem ajudar aqui o senhor... Foi meu cunhado. É. Casado com minha irmã. É. E estou ajudando a cozinhar. Aqui a cozinha, temos aqui a Albeísa. Albeísa, dê uma chegadinha aqui. Pois não. Bom dia. Albeísa? Esse trabalho aqui de fazer a comida. É. Sai que hora? É, depois de 11h30, dando meio-dia, às vezes até atrasa, porque a gente é uma correria enorme, né? Mas nós vence. É um trabalho cansativo? Com certeza. Cansativo. Mas vale a pena, né? Vale a pena, Ademário, porque a gente está junto com seus amigos, suas amigas, a gente tem muita reunião, porque a gente ajuda para ser ajudado, né? Então a gente, ó, só vem as ajudas boas de Deus. Então já estão preparando o almoço para daqui a pouquinho o pessoal que estão fazendo o trabalho. Isso. Comer. Vim almoçar. É, almoçar. Com certeza. Então aqui nós temos aqui a carne de porco. Isso. E ó, olha os dois cinzinhos. E é uma maravilha na casa de farinha. Né? Isso aqui é colocado dentro do feijão também, né? Isso. Às vezes. É. Torrado. Torrado. Aí come com a farinha nova, né? Come. É. Então vamos aqui. Vamos dar uma olhada agora aqui no forno, né? Isso. A lenha é retirada aqui perto mesmo? É. A gente tira ali numa catinga que a gente tem ali. E traz pra cá numa carroça. Aí o forno tem que ter duas bocas, né? É. Tem deles que só é uma, mas esse aqui é duas. Duas bocas, né? É. Aí ele tem que estar sempre assim, aceso, né? É, aceso. É aceso. Sempre colocando lenha. Com certeza. Para fazer uma farinhada dessa, gasta quanto de lenha? Rapaz, vai uns 4 metros de lenha. 4 metros de lenha? É. Né? Uma lenha boa, uns 4 metros. Que tipo de madeira que vocês tiram para poder fazer? Aqui nós mesmos é o pó de rato que a gente tem. Pó de rato, né? É. É a madeira que queima mais rápido? É isso. Uhum. É. Pó de rato, pau de colher. Uhum. Gente... E aí quando finaliza a farinhada, vai finalizar que dia? Rapaz, eu acho que aqui nós só vai sair, começamos terça, só vai sair no sábado ou domingo cedo. Aí o último dia é o dia de? Fazer o beijum. Beijum, né? É. O beijo é feito aí nesse forno mesmo, né? Isso, em cima do forno. É só para o consumo também o beijo, né? É, exato. É pra, aí divide aí com o pessoal da São João. Isso, Voluntários. A vizinhança toda. E tem um beijo que faz debaixo da farinha também. Como é esse beijo? Ele é só com a massa da... É, não, com a massa e tapioca. Mistura ela com... É, exato. Faz aquele beijo. É. Agora tem um que meu pai sempre fazia, que é o beijo da palha da banana chamado. Há quanto tempo você faz farinhada? Rapaz, eu mesmo de solteiro já tenho o quê? Uns 33 anos que eu casei. Quando eu era solteiro eu já farinhava. Já plantava, fazia farinha e vendia para ir para as festas. Então o Cláudio estava aqui fazendo a cessagem da massa, mas ele está aqui com esse objeto. Que objeto é isso aí? Aqui é, antigamente a gente chamava de medida. Uma medida dessa aqui é 5 litros. E um saco, quantas medidas dessa? É 13 medidas dessa. Colocou 13 e é um saco. É, já é um saco. Não precisa nem contestar mais, né? Não. Feito o negócio. É. Sacuda logo o saco. E aí tem. Poder, bota, tem já tem alguma farinha no saco aí? É, pode jogar outro. Tem ali. Ah, já foram feitos, né? Quantos sacos essa semana? Foi feito 270 pratos, não foi? 70 pratos. É, semana passada. Foi feito 270. Um monte de saco já, né? É. Essa farinha aqui, ó, me explica aí, deixa a chegadinha aí. Essa farinha aqui já está aqui desse lado aí, já está feita, já está torrada? Já, já. Essa aqui é só medir a medida ali e colocar dentro do saco. 13 medidas é um saco. Vou dar uma experimentadinha, né? Então, vou comer aqui um pouquinho da farinha. Ela foi torrada. Muito gostosa. Ainda tá mole.
Ela vai ficar mais durinha, né? Tá, ela termina, fica meio molinha, né? É o forno onde na ultimada farinhada vai fazer o quê? Os beiju. Beiju, né? Aí aqui vai ter só a massa da tapioca e não mais aquela que faz a farinha, né? Não. Aí vai fazer quantos beiju mais ou menos? Rapaz, perspectiva de quantos beiju? Tem vezes que faz até 200, 250. Todo para o consumo, ninguém. Isso. Não, é tudo para o consumo. Para dividir aí com a vizinhança. Com a vizinhança, é. Vizinhança, né? É, já. É uma forma de gratidão, né? É. A mesma coisa eles fazem com a gente, quando a gente põe a mandioca na farinha, a gente não paga para raspar. Eles vêm ajudar. Então, Cláudio, muito obrigado por nos receber aqui na sua casa de farinha. Certo? Foi um prazer ter vindo aqui, conhecer a fazenda Tamanduá, que eu conheci. E conhecer a casa de farinha e o trabalho de vocês na fabricação da farinha, que chamamos de farinhada, né? É, achei a farinhada. Tem alguma coisa a nos dizer? Não, eu só quero dizer que é um muito obrigado por ter vindo entrevistar nós aqui, que a gente fica muito agradecido.